Temos aqui na pousada o rio Paranhana passando ali embaixo. Temos trilhas, temos tudo. Então quero avisar para o Brasil que a 20 quilômetros de Gramado e Canela temos a pousada Paranhana. R$ 150 o quarto com ar-condicionado para um casal, 130 com ventilador de teto. Não paguem mais caro em Gramado nem em Canela.